Saúde, de Flávio João de Souza, Soraya Domingos, José Patrício Domingos, Maria Albertina Domingos, Lorena Teixeira, José Bento. Em ação de graças, pelo aniversário de Suiane Cristina Pires, Nicolas Kuczynski Simões, de um mês de nascimento. Pelas almas de Daleia de Oliveira Bento, Francisca Virgília André, Maria André, João Virgínia, Ari Mercote André, Pedro Luciano Souza, Francisco Geraldo da Silva, 15 anos de falecimento, Vitor e Estefânia Metzger, Iraci Ana Kern, 6º mês de falecimento, Hilário Kern, Geraldo Figueiredo, Francisco Justino, Heitor Estácio dos Passos, João de Sá Cavalcante, Valdomiro Nunes, Antônio Inácio Duarte e Maria de Lourdes Duarte. Celebração da renovação das promessas do batismo. Nossa comunidade se alegra com a presença das famílias que aqui vieram com seus filhos para renovar o compromisso do batismo. Sejam todos bem-vindos, sintam-se acolhidos, na certeza de serem filhos muito amados de Deus. Enquanto recebemos os catequizandos, catequistas, o presidente desta celebração, ministra, coroinhas, leitores, vamos todos ficar de pé cantando. Nome do mundo da folha. Bem-vindo, papai, bem-vinda, mamãe, bem-vinda, madrinha, e bem-vindo, padrinho, com uma calorosa salva de palmas.
graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Este é o momento em que vamos pedir perdão de nossos pecados a Deus. Porque Deus nos ama e nos quer bem. Ele vai perdoar as nossas faltas, os nossos erros, as nossas falhas e tudo aquilo que nós fizemos que não agradou a Jesus, não agradou a mamãe, não agradou ao papai, não agradou ao professor, à professora, não agradou ao catequista, não agradou às pessoas da sua casa e também machucou a sua própria integridade, machucou a sua própria imagem. E para que nós possamos recuperar esta imagem, precisamos erguer os nossos braços e dizer: Senhor, tem piedade de nós, cantando e suplicando perdão. Número 2. Thank you.
no sacramento da Eucaristia nos deixaste o memorial da nossa paixão. Dai-nos e as crianças que pela primeira vez nos recebem, amar a Eucaristia e fazer da nossa vida uma perfeita oferenda ao Pai e aos irmãos e irmãs. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos acolher em nosso meio a Palavra de Deus, a Bíblia Sagrada. Ela alimenta nossa fé, faz crescer nossa esperança e nos impulsiona no amor ao próximo. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo dizendo: lembra-te de todo o caminho por onde o Senhor teu Deus te conduziu estes 40 anos no deserto, para te humilhar e te pôr à prova, para saber o que tinhas no teu coração e para ver se observarias ou não seus mandamentos. Ele te humilhou, fazendo-te passar fome e alimentando-te com maná que nem teus pais conheciam, para te mostrar que nem só de pão vive o homem, mas de toda palavra que sai da boca do Senhor. Não te esqueças do Senhor teu Deus, que te fez sair do Egito, da casa da escravidão, e que foi no vasto e terrível deserto, onde havia serpentes abrasadoras, escorpiões e uma terra árida e sem água nenhuma. Foi ele que fez jorrar água para ti da pedra duríssima e te alimentou no deserto com maná, que teus pais não conheciam. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Resposta do Salmo. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Todos. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Que poderei atribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu louvor? Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou vosso servo, ó Senhor, vosso servo que nasceu de vossa serva, mas que quebrastes os grilhões da escravidão. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Por isso, oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor na presença de seu povo reunido. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o que eu recebi do Senhor foi isso que eu vos transmiti. Na noite em que fui entregue, o Senhor Jesus tomou o pão e, depois de dar graças, partiu-o e disse: isto é o meu corpo que é dado por vós. Fazei isto em minha memória.
Do mesmo modo, depois da ceia, tomou também o cálice e disse: este cálice é a nova aliança em meu sangue. Todas as vezes que dele beberdes, fazei isto em minha memória. Todas as vezes, de fato, que comerdes deste pão e beberdes deste cálice, estarei proclamando a morte do Senhor, até que ele venha. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé para aclamarmos o Santo Evangelho, cantando o canto de número 5. Vocês pela primeira vez vão receber os comentários do nosso coração,
Jesus vai entrar na nossa boca, nós vamos apegá-lo. E, de modo muito especial, vamos fazer uma aliança nova e eterna, que nunca mais você terá o que deixar fora de vocês. Pode participar da Eucaristia ou da Santa Missa, que vocês comungem o corpo e o sangue de Jesus. Mas isso se deve exatamente num dia como o dia de hoje, quando os discípulos estavam reunidos, Jesus os chamou, pegou no pão, levantou os olhos, deu graças e deu o pão e disse: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que é dado por vós. Tomou o cálice com vinho e deu graças. Este é o cálice da nova e eterna aliança que é derramado por vós. Portanto, fazer isto em comemoração de mim. Todas as vezes que vocês participarem da Eucaristia, vocês estarão recordando, estarão celebrando a paixão, morte e ressurreição minha. A que eu volto? Assim, queridas crianças, nós estamos hoje fazendo memória daquele dia, da sexta-feira, da quinta-feira santa, quando Jesus instituiu o sacramento da Eucaristia, instituiu o sacramento da ordem. Instituiu a missa, a primeira e a última missa de Jesus Cristo, foi exatamente realizada no dia de hoje. E que vocês têm que guardar este momento de geração em geração. E que essa seja a primeira das milhões de Eucaristias que vocês vão receber na nossa vida. E a Eucaristia, essa Santa Missa, não seja a primeira nem a última, e essa comunhão não seja a primeira nem a última. Acho que é o contrário. A primeira leitura nós ouvimos Moisés dirigindo-se ao povo. E Moisés, e hoje, é o nosso Batista. Você ainda se lembra do nome do seu Batista? Cadê ele? E ainda bem que você se lembra. Então, tudo o que ele ensinou, ele está dizendo na primeira leitura que nós ouvimos. Olha, guardai tudo isso. Lembra-te de todo o caminho por onde o Senhor teu Deus te guiou, te conduziu. Estes 40 anos, só que há esses 40 anos, eu resumo, no ano de catequese. Mas não é o primeiro ano, vocês aprenderam o primeiro ano de iniciação. Então, tudo que vocês aprenderam é para vocês guardarem e viverem, de geração em geração. Vocês aprenderam o Pai Nosso, aprenderam a Ave Maria, vocês aprenderam o Sinal da Cruz, vocês aprenderam o rito da Eucaristia, vocês aprenderam os mandamentos da lei de Deus, vocês aprenderam mil e uma coisas. Tudo que vocês aprenderam, teve que guardar. De geração em geração. Tudo que o Senhor está exatamente nos ensinando hoje. Aquilo que ele, o nosso catequista, havia recebido do catequista dele, quando ele era pequeno, transmitiu a vocês. E agora vocês também, à medida que vão crescendo, tem que se ir abastecendo, aumentando cada vez mais. Porque o nosso catequista não parou. Não se limitou somente à catequese que ele recebeu quando era criança, quando ele era adolescente, quando ele era jovem, quando fez o sacramento da Crisma, quando ele se casou, não parou ali e continuou estudando, estudando, estudando e continua estudando até que se tornou catequista de vocês. Então tudo o que ele passou é algo que ele foi aprendendo durante toda a sua vida, está aprendendo durante toda a sua vida. E ele quer que vocês sejam discípulos dele, assim como ele é discípulo de Jesus Cristo. Veja o que Paulo diz: sede meus imitadores, assim como eu sou imitador de Jesus Cristo. Portanto, ele, o vosso catequista, é imitador de Paulo, nessa primeira leitura, na segunda leitura do Espírito, e Paulo é imitador de Jesus Cristo. Então, numa cadeia de imitações, de busca constante de crescimento, para que nós jamais nos esqueçamos daquilo que aprendemos desde pequenos. O sacramento da Eucaristia, meus irmãos e minhas irmãs, faz com que nós entendamos que na vida só vive quem come do corpo e do sangue de Jesus. Só caminha para a perfeição quem se alimenta do corpo e do sangue de Jesus. Vamos então continuar a nossa missa, fazendo agora, passando para a renovação das promessas do batismo, com a chamada das crianças e a renovação do próprio rito, conforme é costume fazer-se nas celebrações, quando se segue o rito da renovação arcada, que
sempre receberam e lindamente prepararam com os pais, com os padrinhos, com os catequistas e com vocês, queridas crianças. Queridos irmãos e irmãs e queridos catequizandos, toda pessoa nasce de um pai e de uma mãe para uma missão, um compromisso nesta terra. Mas sozinhos não podemos nada. Então Jesus nos deixou o batismo, para que nele nós nascêssemos para a vida de Deus e com sua graça e ajuda cumpríssemos na terra nossa missão. A celebração que vamos iniciar é a renovação das promessas do batismo, feitos quando éramos pequenos, pelos nossos pais e padrinhos. Hoje, já crescidos, queremos com nossa voz renovar as mesmas promessas a Deus, nos comprometendo publicamente de cumpri-las com sua ajuda. Recebemos em nosso meio alguns símbolos que representam o nosso batismo. A cruz, sinal da presença salvadora de Jesus em nosso meio. O sírio pascal lembra a presença de Jesus ressuscitado em nosso meio. A água, fonte de vida e purificação. O óleo significa a força que o batizado adquire para superar as dificuldades. A veste branca simboliza a vida nova e a disposição de viver de acordo com a mensagem de Cristo. O compromisso dos pais. Todos os pais são convidados a ficarem de pé para darem seu testemunho de compromisso com seus filhos. Um pai e uma mãe falarão em nome dos demais pais aqui presentes. Aqui estão nossos filhos, que recebemos de Deus pela união sagrada do matrimônio. Como os pais cristãos, queremos que eles vivam a mesma fé que orienta a nossa vida. Este é o nosso dever de pais. No batismo, nossos filhos tornam-se verdadeiros filhos de Deus. Começaram a fazer parte da igreja. Estamos dispostos a ajudá-los, como nosso exemplo é a nossa dedicação a serem verdadeiros cristãos e a participarem sempre da mesa do Senhor. Queridos pais, aqui estão os vossos filhos que recebeste de Deus e nos quais fizeste crescer e frutificar a graça do batismo. Alegramos-nos imensamente com a vossa dedicação em educar cristamente estas crianças e adolescentes. É uma grande honra poder formá-los na lei do amor e da verdade, para que amanhã eles sejam imagem de Cristo. Os que estão aqui já não são mais aquelas criancinhas de ontem. As crianças e adolescentes começam a refletir e a pensar na vida. Crianças e adolescentes que conhecem o caminho que une e que separa do amor de Deus. A comunhão que eles irão receber é o fruto desta fé que floresce em cada um deles. O compromisso dos padrinhos. Convido todos os padrinhos e madrinhas a ficarem de pé para darem seu testemunho de compromisso com seus afilhados. Um padrinho e uma madrinha falarão em nome dos demais padrinhos e madrinhas aqui presentes. Nós assumimos a missão de testemunhar o batismo aos nossos afilhados. Então é com alegria que nós fazemos presente nessa celebração para dizer aos nossos afilhados: contem conosco, aqui estamos para ajudá-los a crescer
como pessoas cristãs, cheias de fé, que amam a Deus e aos irmãos. Queridos padrinhos e queridas madrinhas, alegremos-nos também com o vosso testemunho cristão para a educação dos vossos afilhados, dos vossos afilhados e afilhadas. Pois foram vocês que prometeram no dia do batismo que iriam ajudar os pais a cumprir essa missão. E hoje novamente afirmam aos seus afilhados e afilhada, contem conosco. Com certeza vão precisar muito da ajuda, do apoio e do serviço de vocês para continuar crescendo como pessoas cristãs. A chamada do catequizandos. O catequista fará a chamada de seus catequizandos e eles responderão: aqui estou, Senhor. Calvão Rodrigues Fernandes. Suyan Cristina Pires. Wesley Antônio Rodrigues. O testemunho dos catequistas. Agora, todos os catequistas vão dizer diante da comunidade aqui reunida e dará o seu testemunho. Diante da comunidade aqui reunida, em nome de quem nos dedicamos na preparação destes catequizandos, a primeira comunhão, testemunhas de que eles adquiriram os primeiros conhecimentos da religião e possuem já consciência clara de serem filhos de Deus. Eles têm o desejo de participar totalmente da missa, alimentando-se do corpo de Cristo. É preciso que eles, apoiados pelos seus pais, aprofundem ainda mais na fé pela continuação na catequese. Agora, os catequizandos farão seu pedido ao Padre, representante de Deus, para participarem da mesa sagrada da Eucaristia. Ajudados pelos nossos pais e nossos catequistas, aprendendo uma porção de coisas que Jesus veio nos ensinar, queremos continuar estudando nossa fé. Estamos muito felizes de agora podermos renovar as promessas do nosso batismo, que nos tornou filhos de Deus. É uma graça, temos certeza que somos a parte do povo de Deus. Queremos receber o alimento do povo de Deus, que é a comunhão. Será que podemos, Padre? Claro, queridas crianças. Vocês puderam participar da mesa da Eucaristia pela primeira vez. E para esta ceia festiva, toda a comunidade está convidada a participar desta alegria com vocês. Uma salva de palmas para a Eucaristia. Vai ser agora feito a acender as velas, né, para a entrega aos catequizandos. Então vai ser entregue aos padrinhos e eles vão acender o círio pascal. Na noite da Páscoa, estando apagadas as luzes, o círio pascal foi introduzido na igreja e todos os presentes foram convidados a acenderem suas velas no círio. No dia do nosso batismo, o sacerdote colocou em nossas mãos uma vela acesa e com ela acendeu simbolicamente a nossa fé. Neste momento, cada padrinho e madrinha são convidados a acenderem a vela no círio pascal e, em seguida, as entregam acesas a seus afilhados e afilhada, dizendo: recebam a luz de Cristo. Por isso, esforçam-se para caminhar na vida iluminados por Cristo como filhos e filhas da luz. Também poderão dar-lhes um abraço. Calma, Rodrigues Fernandes. Os padrinhos. Quando entregar a vela, fale para o Paulão: receba a luz de Cristo.
Suiane Cristina Pires. Wesley Antônio Rodrigues. Agora todos juntos lembrar um pouco do nosso batismo. Vamos todos juntos ajudá-los, eles que hoje estão renovando seus votos, e fazemos também a nossa renovação com o nosso canto prometido no santo batismo. Queridos filhos e querida filha, para seguir Jesus Cristo e viver na liberdade cristã, você renuncia ao egoísmo, ao ódio, à mentira e a tudo que prejudica as pessoas? Você renuncia a todo tipo de vício que escraviza e estraga a vida? Você crê em Deus Pai, que fez tudo o que existe, que nos ama e deseja a felicidade de todos os seus filhos? Você crê em Jesus Cristo, Filho de Deus, que se fez homem como nós, nasceu da Virgem Maria, sofreu e morreu para nos salvar, foi sepultado, ressuscitou dos mortos e subiu ao céu? Você crê no Espírito Santo, que é a força que renova toda a Igreja e move, mora em cada um de nós? Você crê na Igreja Católica? Você crê
que todos nós formamos a Igreja Viva e que somos os responsáveis para que ela continue a seguir os passos de Jesus Cristo? Você está disposto a assumir a vida em comunidade e participar de suas celebrações? Você promete esforçar-se para seguir os ensinamentos de Jesus Cristo e fazer sempre a sua vontade? Oremos, Senhor, aceitai nosso compromisso, que hoje reafirmamos e dai-nos a graça de viver durante toda a nossa vida, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora, os catequizandos vão entregar as velas aos pais e vão lhe dar os abraços. E o pai e a mãe, que o pai e mãe vai receber essa vela acesa e vai apagar e guardar como lembrança desse compromisso. E vamos cantando nosso canto, prometido meu santo batismo. Chegou a hora de fazer os nossos pedidos a Deus, ouvindo as nossas preces. Em primeiro de Jesus, apresentemos a Deus nosso Pai as preces em favor das necessidades da Igreja e de todo o povo, dizendo, de nada em cada prece, Jesus, escutai a nossa oração. Jesus, acompanhai com amor a vossa Igreja peregrina neste mundo, nós vos pedimos. Jesus, escutai nossa oração. Jesus, abençoai os ministros que distribuem a Eucaristia aos fiéis, nós vos pedimos. Jesus, escutai nossa oração. Jesus, dai alegria e perseverança aos que comungam pela primeira vez, nós vos pedimos. Jesus, escutai nossa oração. Jesus, protegei os pais e familiares dessas crianças que fazem a primeira comunhão, nós vos pedimos. Jesus, escutai nossa oração. Jesus, recompensai os catequistas que transmitiram a vossa mensagem às crianças, nós vos pedimos. Jesus, escutai nossa oração. Senhor Jesus, olhai para estas crianças que buscam na Eucaristia a força para crescer, lutar e vencer. Salvai-nos a todos por vosso infinito amor. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. É chegado o momento da Eucaristia. Nós vamos receber o ofertório. E nós vamos, então, hoje é missa também do dízimo, mas antes de colocar as nossas carteirinhas, nós vamos receber os nossos símbolos do ofertório, o pão e a uva, com o nosso canto. Número 6. Thank you.
por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, Senhor, os dons que esta comunidade nos apresenta. Fazer que o pão e o vinho, transformados no corpo do sangue de Cristo, sejam para todos nós fonte de vida e de salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Somos ao alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Querido Pai, como é grande a nossa alegria em vos agradecer e unidos com Cristo e com Jesus cantar o vosso louvor. Vós nos amais tanto que fizestes para nós este mundo tão grande e tão bonito. Louvado seja o Pai que tanto nos amou. Pai, vós nos amais tanto que nos destes vosso Filho Jesus, para que ele nos leve até vós. Vós nos amais tanto que nos reunis em vosso Filho Jesus, como filhos e filhas da mesma família. Louvado seja o Pai que tanto nos amou. Por este amor tão grande, queremos agradecer com os anjos e os santos alegres, cantamos a uma só voz. Depois Jesus tomou um cálice com vinho, de novo rezou e agradeceu, e o deu a seus amigos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E também disse: Fazei isto em memória de mim.
eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte e proclamamos a nossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Por isso, lembramos agora o Pai querido, a morte e a ressurreição de Jesus que salvou o mundo. Ele mesmo se colocou em nossas mãos para ser este sacrifício que agora nos oferecemos. E assim, somos cada vez mais atraídos para nós. Glória e louvor a Jesus que nos leva ao Pai. Escutai nossos filhos e filhas, ó Deus Pai, e concedei-nos o Espírito de amor. Nós que participamos desta refeição, fiquemos sempre mais unidos na vossa igreja com o Papa Francisco e com o nosso Bispo João Francisco, com todos os outros bispos e com aqueles que servem o vosso povo. Glória e louvor a Jesus que nos leva ao Pai. Pedimos por aqueles que amamos e também por aqueles que ainda não amamos bastante. Lembrai-vos dos que morreram. Sejam todos recebidos com amor na vossa casa. Um dia, enfim, reuni a todos nós em nosso reino para vivermos com Maria, Mãe de Jesus, Mãe de Deus e Nossa Mãe. São José, seu esposo, a festa que no céu nunca se acaba. Então, com todos os amigos de Jesus, poderemos cantar para sempre o vosso amor. Glória e louvor a Jesus que nos leva ao Pai. Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque somos filhos de Deus, graças a Jesus Cristo, que nos mostra o caminho para Ele, rezemos então como Ele próprio nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e damos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a preocupação, enquanto dentro da esperança aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz e nos a minha paz. Não lês aos nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, tirai os pecados do mundo, tens piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tens piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Tomai todos e comei, isto é o meu corpo. Tomai todos e bebei, isto é o cálice da nova e eterna aliança. O meu sangue será entregue por vós. Fazer isto em memória de mim, disse Jesus. Portanto, queridas crianças, aqui está Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu sou o Cristo, que me fez de namorada, mas que tenho uma palavra excelente. Vão receber aqui comigo um altar e toda a comunidade espera que elas comunguem e depois comungamos todos juntos. Cantando o canto de número 9.
Cantando o número 11.